Boa noite, boa noite pessoal, boa noite todo mundo, estava aqui acompanhando né, o nosso boa noite aqui no bate-papo, é, sejam bem-vindos, né, mais uma terça-feira aqui, né, aula ao vivo para vocês. Muito, muito, muito obrigada por todos que estão ali conversando, todos que estão desejando boa noite, todos que né, tiraram esse tempinho para poder acompanhar aqui comigo, né? acompanhar aqui com a gente do Pedagogia para Concurso. A nossa aula de terça-feira, assim nós fazemos há mais de um ano. E eu estou muito feliz de ter vocês aqui comigo. Muito obrigada, viu? Só tenho a agradecer, agradecer a todos vocês. Vi ali algumas mensagens, Amanda agradecendo que entrou na sala, né? Que é o nosso produto. Muito obrigada, viu, Amanda? Assim como todos vocês que estão ali no bate-papo. Todos vocês que são meus alunos também da sala pedagógica, muito obrigada tá, por acreditarem aí no nosso trabalho. Eu agradeço muito, gente, muito. Todas essas mensagens aqui de, de, de carinho, de apoio, de elogio. Gente, isso aqui pra gente é o que motiva a gente aqui a continuar com vocês, a continuar fazendo o nosso trabalho. é Muito obrigada. Eu sei que a situação né, que nós estamos passando é bem complicada, né, muita gente passando por muitas mudanças, todos nós passando por muitas mudanças, mas muitas pessoas passando por grandes dificuldades. Então eu sei que o momento é muito difícil, muito complicado. Então por isso que eu agradeço mais uma vez vocês que tiraram tempo para estar aqui com a gente. E eu falo mais uma vez também, né, para vocês continuarem. Eu vou uma pessoa ali colocando, né? Não desista, acho que foi o César, não desista, continue, né, continue no foco. E é isso mesmo, gente. Né, nós temos que, por mais dificuldades né, que, que nós passamos, nós temos que tirar o lado positivo de tudo, tentar, pelo menos. Né, então, se você for olhar pelo lado positivo, muitos ganharam um tempo né, a mais, um tempo que não existia para poder ficar mais perto aí chegar mais perto da sua aprovação se você for olhar por esse lado então é por isso que é importante você ter sim esse pensamento positivo se proteger claro seguir todas as recomendações é, mas também pensar né em você onde você quer estar quando tudo isso acabar né quando é, nós chegarmos né pra, no momento de poder sair e poder né continuar com as nossas vidas, né? Você quer estar mais perto, né? Da, da aprovação. Então, se você quiser, né, continue sim. E nós estamos aqui, né? Porque nós acreditamos em vocês. Então, muito obrigada ali pelas palavras de elogio, palavras de apoio, né? O tema de hoje é um tema que está em muitos editais e também é um tema que ele cai também de uma forma dentro do, das provas de concurso, é mesmo em outras situações, né? Não necessariamente tem que estar destacado esse tema aqui, né? No edital. Então, por isso que é muito importante você prestar muita atenção em todos os detalhes, né, Que fazem parte aqui deste tema da temática de hoje. E também já destaco que é algo muito muito é, de leitura, né? Você precisa fazer a leitura é, desse tema. Você precisa ter um bom material também. Você precisa sim, ficar atenta ao contexto atual, né? Nossa legislação, tudo que a gente já estudou, para você poder compreender bem bem esse tema. Né? Que legal, Patrícia, obrigada. Né? você que é a melhor, muito obrigada. É, Vera, né? Está, falou ali que alguém está concursado. Vai ficar gravado. Nós vamos deixar aqui, né? Mas lembrando, né, que depois essa aula a gente vai retirar, tá? Estou estudando, que legal com suas aulas, obrigada, Aline, obrigada. Todo mundo que desejou-lhe boa noite antes, gente, eu fico muito feliz. Lucileia, muito obrigada, viu, pela mensagem aqui de apoio. Jomara também, olá, gente, vamos lá, staff, não. Alguém estava falando, né? O rapaz que falou que conhece a banca staff. Cadê você? Também quero saber, porque tá difícil conhecer essa banca, né? <laughs> Professora Joelma. Oi, Joelma. Tudo bem, Ed? É, todo falando aqui alguns nomes, porque é muito importante a gente poder ver todo esse carinho, tá? Não dá para falar o nome de todos vocês. Eu gostaria muito, mas não vai ter como, tá? Ah, gente, estão me lembrando aqui né? que você, ô Marília, você é linda. Viu, Marília? Muito obrigada. Estamos lembrando aqui, vocês que fazem parte da nossa sala pedagógica, né? Entraram aí na última turma, né? Eu vi ali um hashtag sala pedagógica, hashtag sala aqui, muito obrigada, viu? Amanhã. Tem um encontro ao vivo com vocês, tá? E eu vou explicar pra gente é, entender bem essa parte de como estudar através da nossa sala pedagógica. Então, os alunos, o que, que, que vai acontecer, alunos da sala pedagógica? Vocês vão receber um e-mail, né? Com um link para vocês entrarem. Agora, se você não receber o e-mail, não tem problema. Você vai entrar na sala pedagógica, aí lá tem o um modo encontro ao vivo, né? Com a professora, e aí você vai assistir por lá, por lá mesmo, tá? Vai estar tá lá e você pode assistir também em outro momento, tá? Não se preocupe, você é aluno da sala, mas a gente precisa conversar, né, amanhã ao vivo, acho que vai ser bem interessante, né? Hashtag sala aqui, obrigada, obrigada, gente. Hashtag sala aqui, ó, muitas pessoas estão colocando. Muito obrigada, Maria do Espírito Santo, você que é 10, viu, gente? Obrigada. Gleido, oi, Gleido, tudo bem? Ótimo, ó, oh, que legal, aprendendo muito com seus vídeos, a Maria do Socorro também lá no canal do Pedagogia, Tassiana, boa noite, quem está chegando agora, né? entrei hoje, a Carla Rita, seja bem-vinda, viu, Carla, e obrigada por confiar no meu trabalho, tá, muito obrigada, ela entrou hoje, e hoje, assim, né, deve ter né, feito a última turma, a inscrição para a última turma, no momento, a nossa sala está fechada, nós vamos abrir, né, novamente, então, se você quiser entrar, você entra na lista de espera, tá bom, continue estudando aqui com a gente, né, de forma gratuita, Tá bom? Nas nossas aulas aqui durante a semana. Perceberam que na quarentena né, a gente está disponibilizando mais aulas para vocês, né, pensando né, nos alunos que nos acompanham, muito gostam do nosso trabalho. Então a gente está disponibilizando mais aulas e eu também estou entrando mais vezes aqui né, para dar aula para vocês, onde eu estava ao vivo. E hoje, né, de novo, amanhã tem aula de tendência, quarta, quinta e sexta. É um, é, nós temos um intensivo de tendências, mas eu não estarei ao vivo, tá? 19 horas você entra aqui no canal, vai estar tá disponível para vocês essas aulas, tá? Quarta-feira, primeira parte, quinta-feira, segunda parte, sexta-feira, segunda parte, às 19 horas, tá bom? E é muito importante, terça-feira que vem, estou aqui de novo ao vivo, e amanhã, ao vivo, é só para os alunos da sala, tá bom? Gente, quero agradecer muito sejam bem-vindos vocês que estão conhecendo a gente agora a gente está ao vivo aqui toda terça-feira já faz muito tempo tá e a gente faz esse trabalho aqui com vocês e toda quinta-feira também tem aula para vocês tá é, a Patrícia falou, infelizmente, ainda não sou aluna, mas irei sei que bom, Patrícia, muito obrigada, tá? Por, por acompanhar o nosso trabalho, pelo carinho. E vai estudando com a gente aqui de forma gratuita, tá bom? Que tem muito conteúdo para vocês. Não esquece das nossas redes sociais que também tem muito conteúdo para vocês, tá? Instagram, arroba FabianaFirmino, e o Pedagogia para Concurso no Singular, tá bom? arroba Pedagogia para Concurso. Lá tem mapa mental, dicas, né? Hoje nós colocamos uma questão, tudo isso aí para vocês. Olá, gente! Primeira vez aqui o Sandoval. Como eu falei, é muitas pessoas vão conhecendo a cada dia. E eu vou pedir para vocês para darem um print aqui na nossa tela agora. Dê um print aqui na tela comigo. Tá? E marca a gente lá na rede social para mais pessoas conhecerem a gente. Tá? Você dá um print, aí você vai lá no seu story, né? Coloca aqui a nossa imagem e marca a gente, arroba Fabiana Firmino e arroba Pedagogia para Concurso. Mais pessoas vão conhecendo e é assim que a gente vai né, conhecendo mais pessoas, disponibilizando mais materiais, né? E contribuindo com a preparação de mais pessoas, mais professores. viu Sandoval, muito obrigada, tá? Primeira vez aqui. E vocês que estão chegando agora também, pela primeira vez ou chegaram há pouco tempo, muito obrigada. Então não esquece de dar um print na nossa tela e marcar a gente nas redes sociais, tá bom? Então vamos lá. Olá Cláudia também. Não. Josiane Almeida, tá? Primeira vez também, obrigada, viu? Vamos conhecer essa prof, a Josiane falou. Muito obrigada. Olha que legal, Alessandra, você fez renascer o desejo de estudar, gente, muito bom ver isso, tá? Olha o Evandro, passei no concurso de Floripa com suas aulas. Eita, Evandro, que maravilha, viu? Gratidão, gratidão mesmo, parabéns pela conquista, viu, gente? Muito obrigada, muito obrigada mesmo, Jane. Então vamos lá. Vou beber uma água, nós vamos começar a nossa aula. Então vamos lá. Ah, já está inscrito há um tempo, né? Mas é a primeira vez que ele vem ao vivo para a aula, ao vivo. Então vamos lá. Tema de hoje, vamos começar. Função social da escola, tá bom? Função social da escola. Bom o que, que a gente vai falar aqui, né, a respeito deste tema, né, função social da escola, um tema muito cobrado pelos editais. Como eu falei, este tema ele vem, sim, né, em outros formatos e muitas vezes, muitas vezes o aluno por não compreender bem, né, não fazer a leitura, né, bem teórica, sim, é bem teórica que esta esta temática de hoje, né, muitas vezes o aluno por não fazer a leitura, né, não ter um bom material, ele acaba errando questões na hora da prova, né, e são questões que o aluno às vezes vai pesquisar, mas isso aqui estava dentro de qual temática do meu edital que eu não lembro, bom, são questões que envolvem essa temática aqui, que envolvem, então é muito bom você ter essa consciência na hora que você for estudar aqui a função social da escola. Alguns editais não, eles vão trazer isso de forma destacada. Outros não, outros vão abordar sim essa temática, né, de dentro de outras é, outros conteúdos, como por exemplo tendências pedagógicas. Né, e é, cai bastante dentro de tendências pedagógicas ou dentro até mesmo também da, da, das propostas pedagógicas. Né, são várias temáticas ali que se articulam em relação a essa função social da escola. Também a parte de gestão, tá? E lembrando que a gente tem aula sobre isso aqui. Vamos começar aqui em relação aos conceitos, tá? V muitas vezes nós encontramos ali nas provas esses conceitos, né? Sobre educação formal, a educação não formal e a educação informal. Então, esses conceitos eles aparecem assim, assim dentro dessa temática de função social da escola, porque envolve, sim, né, esse ponto de partida né, dentro da, da questão da compreensão né, do que se é, né, do que vai ser trabalhado, do processo de ensino-aprendizagem e também né, dessa função em que este processo está inserido. Então, aqui, a educação formal é aquela educação, a gente vai pensar aqui naquela educação que a gente recebe ali dentro da instituição, né? Aquela educação né, formalizada, digamos assim, né? Aquela educação que ocorre né, de, dentro da instituição, de maneira formal, isso está formalizado. A educação não formal é aquela educação que ela acontece sim de forma, né, ela vai acontecer de forma organizada, né, porém não compulsória. Né? Um exemplo aí seria, é, por exemplo um curso de inglês aí perto da sua casa, né? Uma educação totalmente organizada, né? Quando a gente fala não compulsória, é dentro dessa questão de não ser obrigatória. E nós temos aqui a educação informal. A educação informal, ela vai acontecer ali né? em vários processos, né? no nosso dia a dia, né? E também em outros ambientes, né? Aquela educação que a gente recebe, a gente aprende, mas não necessariamente, né? Isso está Formalizado, né? Vai ocorrer em vários ambientes, ok? Vamos ao conceito formal, né? Do, do MEC, porque, como eu falo né, para vocês, tudo que eu abordo aqui é de acordo com teóricos renomados e também de acordo com a nossa é, legislação, né, Atual, bom, o MEC, né? O nosso, nosso Ministério da Educação, colocou sim este conceito que educação formal é aquela que ocorre nos sistemas de ensino, né, tradicionais, ou seja dentro das instituições. A educação não formal, ela ocorre as iniciativas organizadas sim, de aprendizagem, que acontecem fora dos sistemas de ensino. E aí, enquanto a educação informal né, e a incidental, que também né, o MEC aborda aqui, são aquelas que ocorrem ao longo da vida. Então, é importante a gente conhecer né, estes, esses conceitos para a gente poder partir né, em relação a qual que é a função ali né, da educação e também dentro da instituição, qual será a função da escola. Preste atenção como isso pode ser cobrado já. tá? Aqui, banca CESP cobrou da seguinte forma: tendo em vista que a escola é a instituição por meio da qual é transmitida a herança social e ao mesmo tempo são desenvolvidos novos conhecimentos, julgue o item que se segue. Aí diz o seguinte: a escola né, é o espaço de comunicação educativa. Nele, a educação se processa em seu aspecto formal, né? como nós falamos, por intermédio da interação entre quem ensina. E quem aprende, né? Então, é correta essa questão aqui, né? Exatamente como nós falamos, né? Essa escola sim vai ser esse espaço de comunicação vai ocorrer aí né, a, a prática educativa né, de maneira formal né, e sim né, vai a partir dessa interação de quem ensina e quem aprende questão correta agora preste atenção aqui ó, tendo como referência a nossa legislação julgue o item a seguir a educação ambiental é componente optativo na educação formal embora seja frequente no ensino não formal bom Aqui, no caso, é, essa questão está errada, né? Porque sim, a educação ambiental, né, é um tema transversal, né? E deve e tema tema transversal vai ser trabalhado na educação formal, né? Dentro da instituição, tem até a nossa legislação. Inclusive ontem nós falamos até a respeito disso, né? Do tema transversal. Então percebe que se você não prestar bastante atenção e fazer uma reflexão da leitura de, de, dentro dos tópicos desta temática, você acaba errando questões que aparentemente são questões simples. Então, por isso que você tem que ter muito cuidado, né? tem que ir por tópico, e quando a gente faz a leitura de tópicos que envolve aqui toda essa questão dessa função da escola, né, você precisa também refletir na hora de resolver questões, tá? Seguindo aqui. Então, para que, que serve, né? Para que, que serve a nossa escola? E para que, que serve, né, a nossa educação, a escola e a educação, né, vai servir sim, né, para receber, né, o aluno receber aquela formação, né, de forma integral para o desenvolvimento integral do indivíduo. Então, isso deve acontecer, né, através da prática educativa, né, organizada, né, de acordo ali com o andamento da instituição. Que é orientada pelo sistema de ensino. Então, tem que prestar. Muita atenção dentro desta minha fala em qual contexto, né? E é que está inserido aquela escola, qual o contexto que está vivendo, que os alunos estão vivenciando isso, né? Qual o qual momento que está se passando aí é que entra esta temática, né? Porque a função da escola ela vai sim variar de acordo com o contexto em que os participantes estão inseridos. Então, se a gente for observar bem a função da escola, né? A, 30 anos atrás, era a mesma função que a escola tem hoje? Não, porque a educação, ela era desenvolvida de acordo com o contexto da época, e hoje que nós temos hoje o nosso contexto atual nós temos né, hoje uma educação que deve sim ser desenvolvida dentro das instituições através de ações democráticas né, ideias democráticas né, através sim do respeito ao aluno ao cidadão através sim né, do, de todo um trabalho que deve ser colocado e desenvolvido dentro da instituição é dentro dessa perspectiva do todo e não só Trabalhar conteúdos, não só transmitir conteúdos. Então, por isso que você tem que prestar muita atenção aqui nesse contexto atual. Porque, sim, o contexto atual vai fazer toda a diferença, tá? Na hora de você resolver a prova e você entender a questão. Bom, Gasparin, né, enfatiza que foi exatamente isso aqui, né, que eu acabei de falar. A escola em cada momento histórico, tá? Então, sim, de acordo com cada contexto, né? Então, a escola em cada momento histórico constitui uma expressão e uma resposta à sociedade na qual está inserida. Nesse sentido, então, ela nunca, né? A escola nunca é neutra, mas sempre ideológica e politicamente comprometida. Então, é por isso cumpre uma função Específica. Então não tem como a gente desvincular também né, esse contexto histórico né, do, do do processo de ensino-aprendizagem. Não tem como desvincular e também, é, dependendo do momento né, em que a, a, essa parte né, social está passando, vai interferir totalmente ali dentro do ambiente escolar. Então é por isso também que instituição, equipe, professor, é, profissionais, de educação precisam ficar atentos em relação a este momento, né, para até mesmo né, receberem qualificação necessária, né? Quando não se recebe essa qualificação necessária, acaba transmitindo né, algo ali que não está de acordo com as reais necessidades. Dos educandos. Então acaba que a função da escola né, passa por essa transformação através desses profissionais e é necessário que esses profissionais né, estejam atentos para todas as transformações né, para de fato conseguir trabalhar isso com o aluno, né, mas fazendo com que este aluno receba uma educação de qualidade né, e que possa assim ser transmitido ali vivenciado né, dentro do ambiente social. Então quando ele fala que isso vai depender de cada momento histórico, né, não tenha dúvida em relação a isso, né, não tem como o professor estar apegado a um método, né, que era muito utilizado em determinado contexto histórico e não atende hoje a nossa realidade, né, não atende hoje a realidade do educando, ok? Bom, contexto atual que eu acabei de falar aqui, né, que é importante vocês perceberem, né, vocês, alunos, né, e Todos a função da escola está diretamente, claro que sim, ligada à nossa democratização. Quando eu falo isso, né? Não é, é assim como todas as informações de hoje, né? Não é eu aqui, né? É sim, claro a ideia dos autores, e é assim que é cobrado em prova. Inclusive essa frase, né, é cobrado em prova sim, né, nós vamos ver aqui no final das questões, tá? Então a função, o nosso contexto atual, né, tem que atender, né, todas as transformações e, e tem que atender justamente, né, o que nós temos hoje em relação a documentos oficiais, né, todos os estudos, os autores, né, que vão influenciar, claro, né, a elaboração desses documentos oficiais que vão orientar as instituições. então, essa questão dessa democratização está totalmente vinculada ao nosso contexto atual, nessa né? questão de poder né, trabalhar esse processo de ensino, levando em consideração também né, essa participação de todos, e não só um ensino né, de uma única via. Bom, leva em consideração essa formação do cidadão, como eu falei, porque antigamente, né, em outros. Contextos históricos, né, a educação ela não tinha muito essa preocupação de o de, de um aluno poder receber essa formação integral de, de exercício da cidadania, saber os seus direitos, seus deveres. Né. Nós ainda precisamos melhorar muito, né? mas muito já foi feito. Então, se a gente for pensar né, antigamente, não tinha muito esse olhar mais crítico para esse desenvolvimento do aluno. Hoje, sim, dentro do nosso contexto atual, né, isso sim é cada vez mais valorizado, né, principalmente diante dos nossos documentos oficiais. Isso também é questão de prova. Construção do conhecimento. Quando a gente fala construção do conhecimento, você consegue perceber ali né, que é. Né, construção, é né, uma participação, né, não é só um falando, não é só o professor falando né, como com os contextos anteriores, né, contextos históricos anteriores. É né, uma construção. Então, o aluno ele consegue aprender com o professor, o professor consegue aprender com o aluno, o aluno consegue aprender com o próprio aluno assim como a equipe, né? ou seja, essa participação né, é fundamental para esse desenvolvimento do processo de ensino. E o nosso contexto atual traz, sim, a instituição, a escola, né, que tem, sim, deve ter cada vez mais esta função. Bom, construção de valores, fundamental, é fundamental principalmente no que diz respeito ao exercício, né, do como o aluno vai atuar quando sair dentro dessa instituição. Então, se ele não... Sabe respeitar o outro, se ele não sabe respeitar uma diversidade, se ele não tem tolerância né, no seu ambiente social, ele não aprendeu isso né, também nem na instituição e nem em casa, ele vai sim né, transferir isso para o um ambiente social. Então, quando a escola se preocupa com esta construção e esse desenvolvimento de valores, né, isso afeta né, todo o processo social com toda certeza. E claro, compromisso com a transformação tá, da sociedade cada vez mais eh, os documentos oficiais né, trazem, sim, isso, e cada vez mais nós temos que pensar, sim, na garantia do padrão de qualidade. Quanto mais qualidade, né, mais, sim, nós teremos, de fato, isso aqui acontecendo dentro desse processo de ensino, ok? A escola, ela é fruto, sim, de uma determinada época, espaço e contexto social. Preste atenção aqui. Que a escola ela vai ser fruto né, desse contexto, né, desta época, né, e que tudo isso, esse espaço, contexto social em que está inserido. Então, como eu falei, a escola ela vai depender, ela vai dizer muito ali né, da sua atuação, vai dizer muito da sua função, dependendo, claro, desse espaço, de, desse contexto e desta época. Isso está totalmente vinculado às nossas tendências pedagógicas. Quando você vai responder questões de provas, Muitas das questões vão trazer né, a função social da escola e vão associar sim né, algum tipo de tendência pedagógica que como é, nós já estudamos, se você ainda não estudou, né, vai ter aqui quarta-feira né, quarta quinta e sexta, tendências pedagógicas, é, as tendências elas vão mostrar ali né, como se fosse um modelo de educação né, que ocorreu em determinada época, né, aqui da nossa sociedade. Então, muitas das muitas das questões, né, se não a maioria, elas vão estar vinculadas ao processo das tendências pedagógicas. Então, por isso que você precisa ficar atento. Né? E essas tendências é justamente aqui esse tópico né, de mostrar ali a educação de acordo com o contexto né, da época. Em todos os períodos da história percebe-se o envolvimento da educação escolar na construção da identidade do indivíduo. No contexto histórico social a qual essa instituição está envolvida, interfere-se na direção da educação, expressando os valores da mesma e o saber sistematizado. Nas últimas décadas, a educação passa a ser abordada e compreendida como um processo social que se insere como parte do processo social global. Isso significando que ela não pode ser considerada e compreendida autonomamente, isolada do seu contexto histórico social, ou seja, não tem como. É, ver a escola né como um espaço destacado né, do, do, do contexto em que está inserido o momento que nós estamos vivendo né? não tem como um exemplo também hoje com tudo, todas as transformações que nós estamos passando né é a escola ela, ela teve sim que assim como nós né, estamos mudando tivemos que mudar drasticamente a escola também né, ela assume nesse né, papel se a, se a sociedade, está passando por tantas transformações e é necessário utilizar né, estes métodos a escola ela precisa né se encaixar porque não tem como ela ser destacada né do contexto social um exemplo claro é o que nós estamos vivendo então isso você consegue sim né analisar e ver isso de uma forma mais prática né dentro do que nós estamos vivenciando e também diante de todas as mudanças ok isso aqui é fácil de você compreender bom escola e tendências pedagógicas. Né? As tendências, elas vão trazer aqui a gente esse modelo, né? Que é uma tendência, não né? um modelo, né? um estilo, né, o que está acontecendo, né? Então, assim, a tendência pedagógica, ela vai atender a determinado contexto da época e a forma como a educação está sendo conduzida. Então, aqui nós temos a visão geral aqui de Libânio, né, que o quadro de Libânio, ela, ele é cada vez mais Cobrado também é uma referência de tendências pedagógicas para nós. E Libânio, ele apresentou aqui para nós né, a seguinte classificação das tendências pedagógicas, vocês que já estudaram tendências aí, né? Que são as tendências liberais e as tendências progressistas, tá? As tendências liberais, né, sendo subdivididas em tradicional, a renovada progressivista, a renovada não diretiva e a tecnicista. E nós temos as Pedagogias progressistas, né, que subdividem-se em libertadora, a libertária e a crítico social dos conteúdos. Então, nós temos dois grandes grupos das tendências pedagógicas. Né? Um lado né, conservador, né, vai conservar, né, não vai buscar mudanças, transformação né, da educação para a sociedade, né, vai conservar mesmo o modelo existente. E do outro lado nós temos ali as tendências progressistas que sim buscam essa transformação né, por meio da educação. Então nós temos esses dois grandes grupos. E Liban, ele subdividiu ali, assim como a maioria dos autores, tá? Então assim... Lembrando que é, amanhã nós temos a primeira parte da aula de tendências, tá? Na quinta-feira tem a segunda parte da aula de tendências e sexta-feira nós temos ali um simulado, uma revisão dessas tendências para vocês a partir das 19 horas. Não são esses vídeos gratuitos que estão disponíveis aqui no YouTube, não, tá? São outros vídeos de tendências para vocês, tá? E aí a gente conseguiu conseguir fazer isso de forma... Bem mais separada e de forma mais organizada, também para você compreender bastante. Então, é claro que muitos. Muito, senão a maioria aqui já estudaram tendências, né? Já estudaram, né? alguns sabem um pouco ou não, mas já sabem, têm noção desse, desses dois grandes grupos. Então, para vocês que já estudaram, vocês que não estudaram, vocês que não sabem, eu aconselho muito amanhã né, assistir a nossa, nossa aula, né? A partir de amanhã, esses três dias aí da aula de tendências. Vocês que estão aqui na sala pedagógica, né? Vão assistir aqui na sala pedagógica mesmo. Então, existem esses dois grandes grupos. E o que que vai acontecer aqui dentro do contexto de hoje a função da escola ela vai assumir claro o contexto em que está sendo vivenciado de acordo com as características de cada uma das tendências pedagógicas. Então sim, a escola ela vai ter essa característica de acordo com esta característica ou de acordo com essa tendência em que a instituição vai seguir. Então esses dois grandes grupos, ali o conservador e ali o transformador, eles vão dar esse norte ali em relação a essa situação dessa função social ali da escola. Agora, a função social de agora diferentes na visão de diferentes autores. Cada autor lembrando que comigo vem aqui na tela, cada, cada autor vai trazer uma visão né, do que é do que ele pensa em relação a essa função da escola e aí quando é, a gente tem isso em prova, né, normalmente não vai trazer ali exatamente é, muito técnico, quando vai colocar de forma muito técnica de acordo com a visão de tal autor, normalmente esses editais vão trazer a referência, tá para vocês do livro, mas quando não trazem é importante você ter uma ideia ali, né, de, da visão desses autores e isso você vai ter, sim, claro, de acordo com os seus estudos, por exemplo, de educação e sociedade. Isso aí vai ajudar muito vocês também. Então você percebe aqui que essa função social da escola vai estar interligada ali a esses outros temas, tendências e também a visão de determinados autores. Preste atenção aqui o que diz Saviano sobre essa função da escola. Saviano, né, a função das instituições educacionais seria de ordenar e sistematizar as relações né, do me, homem com o meio para criar as condições ótimas de desenvolvimento das novas gerações. O sentido da educação e sua finalidade é o próprio do homem, quer dizer, a sua promoção. Né, conforme Saviano, promover o bem significa torná-lo cada vez mais capaz de conhecer os elementos de sua situação a fim de poder intervir nela, transformando-a no sentido de ampliação da liberdade e comunicação, colaboração entre os homens. Que nós temos outras, tá, visões. De acordo com Gramsci, ele vai falar, ele vai falar bem sobre isso daqui, sobre utilizar a educação nessa função social ali da escola para desenvolver, desenvolver, desenvolver no aluno determinados hábitos. Então, essa escola não poderia ser, Tão, tão é, mecânica assim, acho que ela deveria trabalhar né, de forma mais desinteressada. Foi o que ele falou aqui: propõe uma escola unitária e desinteressada, uma escola que não age de forma imediatista, né, foi o que ele falou, mas desinteressadamente, conduzindo o aluno ao hábito de estudar, analisar, raciocinar e abstrair. Percebe-se aqui, olha só. Se a gente for fazer uma comparação com a nossa vida, né, com os nossos dias atuais. Né? Eu na escola, eu não fui, é, não me prepararam para eu, eu conseguir, é, conseguir para eu conseguir, conseguir ter o hábito de estudar. Eu não fui preparada isso. Na escola, a gente não recebeu, pelo menos a minha, né? eu não recebi esta preparação. Então, a gente consegue ver que cada autor com as suas ideias, eles vão somando e vão contribuindo né, para, de fato, né, como isso poderia ser bem melhor em relação a esta função que a instituição, né, que a escola deveria ter de forma social. Eu tive aqui, né, quando eu saí da escola, eu tive que apanhar muito, para conseguir esse hábito de estudar muito, muito, muito mesmo, porque toda a minha educação foi em escola pública, toda, né, desde educação, desde o ensino fundamental, ensino médio e também na graduação, né, na unb, tudo público, né? Então é, essa minha educação pública eu não tive essa preparação, então tive quando eu saí do ensino médio, né, foi aquela luta bem Grande de morrer de estudar para conseguir passar na UNB. E aí, quando eu saí da UNB, também morrendo de estudar para poder passar no concurso público. E a escola, mesmo né, ali na nossa, na nossa raiz, na né, educação básica, não me preparou para isso. Então, a visão desse autor traz para a gente ali né, algo a mais, elemento a mais, para você poder sim fazer essa reflexão. Já Gilberto Luiz Alves né, demonstra como as funções reprodutivista e pedagógica foram secundarizadas na escola, cedendo espaço a nova Novas funções geradas pelo desenvolvimento tecnológico. Então, ele vai falar assim, né, que é, é, é dessa transformação, né, que isso foi até secundarizado, essa função reprodutivista foi até secundarizada em relação a essas novas transformações e citou aqui, claro, esse desenvolvimento tecnológico. Para Bourdieu, isso aqui a gente viu bastante em educação e sociedade, né, vocês já estudaram, né, o sistema escolar é um dos fatores mais eficazes de conservação social. É o que diz, né? Pois fornece a aparência de legitimidade às desigualdades sociais e sanciona a herança cultural e o dom social tratado como dom natural. Quis dizer aqui, na visão desse autor, que a escola né, ela acaba reproduzindo muito. Trazendo essa questão de, de, de que essas desigualdades né, acabam sendo legitimadas dentro da instituição de ensino, né, ali como algo natural e que não deveria ser, né, fazendo esta reflexão aqui na visão né, de Bourdieu. Para Pérez, a escola, concebida como a instituição socializadora das novas gerações, cumpre uma função puramente conservadora: garantir a reprodução social e cultural como requisito para a sobrevivência da sociedade, né? então acaba né, garantindo essa reprodução social e cultural né? e também vai falar sobre essa conservação né, dessa educação conservadora, acaba reproduzindo e garantindo, garantindo isso né, como requisito para a sobrevivência da sociedade, ok? Bom, e a escola não é um lugar neutro. A gente também viu isso aqui, né? Alto ser, né, que falava. E aí ele vai falar que a escola, na visão aqui desse autor, ela não é neutra. Não tem como ser neutra. E aí ele faz uma comparação, né? Ele fala ali dos aparelhos, né? Dos esta do Estado. Então, ele fala dos aparelhos ideológicos do Estado e os aparelhos repressivos do Estado. Então, no caso ali o aparelho repressivo do Estado seria né, funciona como meio de violência, compreende o governo, a administração, o exército, a polícia, os tribunais e as prisões. Né, seria ali aquela parte que vai repreender ali né, para conseguir funcionar o Estado. Aí ele fala dos ideológicos que aí sim entra a escola, né, os aparelhos ideológicos do Estado são instituições, Especializadas públicas ou privadas, como religioso, né? Ali as igrejas, a escola, né? Tanto pública quanto familiar, família, jurídico, político, informação, né? Que seria ali a mídia entre outros, televisão. A escola é o aparelho ideológico mais influente, pois ela alcança um número específico de pessoas durante um longo período de tempo. É o que que ele fala aqui: que existem esses dois aparelhos, né? Do estado, né? O repressivo que vai funcionar. Né, ali repreendendo a lei através de polícia tribunais prisões e os ideológicos né então ele cita ali a questão da religião né as igrejas né a mídia que vai se influenciar muito. Agora ele fala que a escola ela consegue ser o maior, né? Por quê? Porque a escola é o tempo inteiro, né? O aluno saiu, aluno entrou, né? formou, entrou. então assim é a sociedade, né? Inteira ali passando pela instituição. Então ela consegue ser o maior porque ela vai funcionar durante muito e muito tempo e vai impregnando ali aquela ideologia. Né? Então ele faz esta associação com essa função que a escola tem, tá? Bom, proposta pedagógica, tá? Dentro do que nós falamos aqui. É importante, dentro dos nossos documentos oficiais, né, Quando se fala assim dessa função que a instituição tem, a proposta pedagógica, ela vai entrar, né? Dentro desse quesito. E é importante que a instituição, assim como a equipe, todos, né, coloquem ali. É justamente como esta escola né vai ser trabalhada vai ser desenvolvida ali todo o processo de aprendizagem e ali neste documento que é fundamental para o bom andamento da instituição é importante que esse documento traga né, todas as, as propostas né todos os, os projetos e como vai funcionar aquela instituição então Dentro da proposta pedagógica, nós conseguimos observar ali qual será aquela função da instituição. Então, por isso que este documento, que é tão falado por nós aqui, né, tão estudado, tão mencionado em todos os outros documentos oficiais, por isso que este documento da proposta pedagógica traz uma importância muito maior, tanto para a equipe como para a comunidade, como para todos. Né? Porque quando você tem ali forma disponível este documento, todos têm acesso e podem conseguir compreender né, como que vai funcionar aquela instituição. Muitos pais não conhecem né, como que é a instituição, qual que vai ser a função da instituição dentro desse processo de ensino, né, não tem aquela articulação. Então, por isso que essa proposta pedagógica, né, quando bem elaborada, deve seguir Todos esses passos e isso vai funcionar muito bem para todos, todos os envolvidos, né? não só um grupo. Então, quando se fala em proposta pedagógica, a gente também vai lembrar dessa questão da diversidade que precisa sim ser respeitada né, dentro da instituição. E ali, né, neste documento, consegue-se perceber também né, todas essas informações e se não tem essas informações, então é importante que a comunidade, Todos participem dessa elaboração né, para também se sentirem corresponsáveis por este documento. E caso falte ali essas informações, é necessário sentar, sim, para reelaborar, né, reescrever e sempre utilizar este documento não como um documento estático, né, um documento sim transformador. Preste atenção aqui. Vocês vão entender o que eu falei através desta resolução de questões, tá? Aqui sobre essa temática de hoje. Preste atenção aqui, né? E vamos ver algumas informações. Vamos lá. Questionar a realidade das relações do homem com a natureza e com os outros homens. Para promover a transformação dessa realidade, é o papel da escola na perspectiva progressista libertadora, sim. Bom, aqui é o caso das nossas tendências pedagógicas está falando da tendência progressista libertadora, né, que é a tendência de Paulo Freire, e vai sim falar sobre essa questão de se utilizar né, a escola ter essa função, sim. É o processo de ensino né, para a transformação da realidade. Tá? A questão está correta, sim. Dentro que do processo né, de tendências pedagógicas. Se você ainda não estudou cada uma das tendências, né, lembrando que amanhã nós temos a primeira parte. E quinta-feira, a segunda parte, sexta-feira, né, a última parte com a nossa revisão. Considerando o desenvolvimento histórico das concepções pedagógicas e a função social, preste atenção aqui atribuída à escola. Vem aqui comigo na tela, porque, como eu falei, a maioria das questões vão seguir este padrão, sempre associando as tendências ou sempre associando também ali aquela parte de educação em sociedade né para ver a ideia do autor mas quando isso for de forma bem técnica o edital vai trazer tá a leitura para você fazer sobre determinadas obras né quando não tiver você vai conseguir resolver sem questões né, através de tudo que a gente está falando aqui também através do nosso material tá lá na sala pedagógica mas você percebe sim que quando fala função social, vai associar a essas tendências, a esse contexto histórico. É basicamente né, isso. Então você precisa fazer a leitura desta temática articulada com tendências e também com a parte de relação, à educação e sociedade. Então vamos lá: é, desenvolvimento histórico né, e a função social da escola. Julgue o item que se segue. Veja como foi cobrado aqui. A perspectiva progressista, tá? aquela lá de transformação, sustentando as finalidades sociopolíticas da educação, define que a escola tem função social de formar o cidadão mediante um processo de construção de conhecimento, de atitudes, de valores, que o torne um sujeito solidário, crítico, ético e participativo. Tudo isso aqui está correto. Todas essas ideias aqui fazem parte deste grupo aqui das tendências progressistas. Então percebeu que aqui pediu, né, cobrou a função social da escola, né, dentro dessa perspectiva progressista, entendeu? Então questão correta. É tranquilo, sim, é um assunto de fácil assimilação e fácil compreensão, tá? Vamos lá. A discussão sobre, vamos lá, função social e política da escola passa pela compreensão de quais são as atribuições próprias dessa instituição. A respeito da função social da escola, né, aqui para nós, julgue o item que se segue. Vamos lá. A democratização da gestão educacional é um princípio importante da educação brasileira. Mas esse princípio não está diretamente vinculado à função social da escola. Olá, gente. Coloquei bem no slide para vocês não errarem em nenhum tipo de questão, né? Está sim vinculado, tá? A questão da democratização. Então, questão totalmente errado, tá? Está vinculado sim. Então, não esquecer essa questão da democratização, tá? está vinculado sim esse processo de função social da escola e foi bem o que eu falei bem no início, né? é, bem é, nosso contexto atual né, nos permite cada vez mais né, essas questões democráticas né, serem desenvolvidas dentro do espaço escolar. Considerando as diferentes tendências pedagógicas, julgue os itens a seguir relativos aí ao nosso papel da escola, né? a nossa função aí da escola. Levar a transformação da realidade por meio do questionamento das relações dos indivíduos entre si e com a natureza é função da escola, segundo a concepção pelo concepção progressista libertadora, certo? De acordo com a tendência de Paulo Freire, sim. Esses questionamentos, né? E sim, essa transformação da realidade, né? Um até dos tópicos da tendência progressista libertadora para vocês. Questão correta, né? Mas uma questão que vai vincular sim a função da escola de acordo com as nossas tendências pedagógicas. Vamos lá, essa daqui eu coloquei no slide para vocês também. Bom, todas as alternativas abaixo são é, relativas à função da escola enquanto instituição social. Exceto, bom, o que, que não faz parte aqui né, da nossa função social da escola hoje? O que, que não faz parte? Está né? pedindo aqui a errada. Formação do cidadão, com certeza, faz parte, sim. Construção do conhecimento, eu até falei, né? Construção, lembra aquela ideia, né? De todos construindo, né? não só o, o conhecimento vindo de um único lugar. Construção de valores também, né? A questão do respeito, né? A diversidade, a tolerância, né? Formação voltada prioritariamente para a aquisição de conteúdos, né? Ou seja preocupação só com aquele conteúdo, né? Disparar o conteúdo, o aluno passar na prova, estudar, passar, decorar. Né? Então, hoje a nossa função da escola está relacionada a isso? Não, né? Totalmente errado. E aqui, compromisso com a transformação da sociedade faz parte, sim, da nossa função da escola, né? Como eu coloquei lá para vocês no slide. Então, com certeza o que não faz parte aqui seria a letra D, né? Tranquilo da gente poder associar, né? Este é um tipo de conteúdo que quanto mais e mais e mais questões você fizer, mais você vai conseguir garantir tá, o seu acerto na hora da prova. E aqui é muita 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 questão, porque dependendo das bancas, elas vão para todos os lados de acordo com essa temática, mas essa temática está relacionada ali, como eu falei, né, a outros conteúdos, como por exemplo as tendências, né, a relação educação e sociedade. Então, quanto mais questões você conseguir resolver, mais você vai ficar próximo aí de acertar tudo na hora da prova. Aí, vamos lá. No que se refere ao projeto político-pedagógico, julgue o item a seguir. Aí diz o seguinte: para materializar a intenção do grupo escolar como um todo, o PPP deve englobar todos os envolvidos no processo educativo na escola. Né? Questão correta aqui, falando sobre participação de todos, tá? da comunidade escolar, que tem sim né, a função de promover a nossa democracia. Uma das funções da escola mais uma vez é estimular a organização do PPP coletivamente, tá? Então, como eu falei aí sobre essa questão do PPP, que é fundamental também dentro dessa temática. O PPP deve estabelecer limites para a discussão a respeito do significado do processo de ensino-aprendizagem, uma vez que seu objetivo é garantir a permanência e a execução do modelo existente, totalmente errado, né? A partir de aqui, daqui já ficou tudo errado, né? <laughs> Questão errada porque a função do PPP não é essa, né? E não deve limitar essa discussão, né? Não evitar discussão, não evitar problema, é uma visão errada né? aqui do projeto político-pedagógico. Então, totalmente errado, né? O objetivo não é... Permaneça com o modelo que está vigente, totalmente errado. O objetivo é a participação, é a discussão, nem né, colocar de fato neste importante documento todas as informações, objetivos, projetos, propostas, né, da cara ali daquela função da instituição. Errado. A pedagogia liberal sustenta a ideia de que a escola tem por função preparar os indivíduos para o desempenho de papéis sociais, valorizando a cultura individual. Bom, preste atenção aqui na 9, que vai falar sobre a pedagogia liberal, né? Como eu falei, né, os dois grandes grupos aqui, só para você refrescar, né? Liberal ali, né, aquela parte conservadora, e a progressista ali, aquela parte transformadora, né? A nossa aula de tendências pedagógicas. E aqui está dizendo que na pedagogia liberal, aquela parte né, conservadora, né, vai sustentar a ideia de que a escola tem a função, né? Aqui a escola, né, a função da escola, de preparar os indivíduos para o desempenho de papéis sociais, valorizando a cultura individual. Certíssimo, tá? Isso aqui é a visão conservadora aqui da pedagogia liberal, tá? A discussão sobre a função social e política da escola passa pela compreensão de quais são as atribuições próprias dessa instituição. A respeito da função social da escola, julgue o item seguinte. E aí diz o seguinte: as dimensões social e política da escola mantêm relações distintas, cujas ações são marcadas por inúmeras especificidades por isso elas não se confundem nem se complementam que é errado né não, não se complementam essa função aqui vai dissociar né a função política da função social não quando se fala que elas não se confundem não se complementam né deixa o item totalmente errado tá então aqui a questão ela está errada né porque dimensão social e política vão caminhar juntas tá considerando o desenvolvimento histórico das concepções pedagógicas e a função social atribuída à escola. Julgue o item que se segue. Opa, vamos lá. Mas vamos, vamos continuar que alguém falou que eu pulei. Mas beleza, vamos lá. Julgue o item que se segue. A pedagogia liberal que sustenta a ideia de que a escola tem por função superar. Vamos lá. A pedagogia liberal que tem que sustenta a ideia de que a escola tem por função preparar os indivíduos para o desempenho de papéis sociais, busca a superação das diferenças de oportunidades e da desigualdade de condições sociais, né? Tá errado, gente. Quando fala aqui a pedagogia liberal, né? Sustenta a ideia de que a escola tem por função preparar o desem, o, os indivíduos para o desempenho sociais, busca a superação, né? Aqui, ó. Vamos superar todas as diferenças, né? Lutando ali pelas desigualdades, né? Isso aí faz parte do outro grupo, né? O grupo das tendências progressistas. Aí no bate-papo... Ih, bati aqui no microfone. Aí no bate-papo, todo mundo acertou, né? Errado, né? Trocou ali... Né, as tendências e buscando né, a função da escola. Né? Errado. Vamos lá. Considerando o desenvolvimento histórico das concepções pedagógicas e a função social atribuída à escola, julgue o item que se segue e diz o seguinte: a perspectiva Progressista, sustentando as finalidades sociopolíticas da educação, define que a escola tem a função social de formar o cidadão mediante um processo de construção de conhecimento, de atitudes e de valores que o tornem um sujeito solidário, crítico e ético e participativo, né? Aqui está falando o que das tendências, né? Progressistas. Então, quando falou na perspectiva progressista, né? Deixou o item correto, né? Faz parte, sim, da análise crítica das realidades sociais, tá? Questão correta, sim. Para a teoria freiriana, a função da escola é preparar criticamente o indivíduo, integrando-o à sociedade, contribuindo para a transformação social por meio de uma prática criativa, participativa, dialógica e conscientizadora, sim, Freire estabelece sim essa reflexão crítica, né? Aqui a teoria freireana que seria ali a função da escola, olha né, para mim, a função da escola relacionada ali à visão né de um determinado autor, né? Aqui no caso Paulo Freire, mas se você estudou Tendências, você também conseguiria resolver a questão, né? Então aqui na visão do autor, questão correta também, tá? Bom, a escola constitui-se um aparelho ideológico do Estado por meio de seu currículo induz as pessoas das classes subordinadas à submissão e à obediência enquanto as pessoas das classes dominantes aprendem a comandar e a controlar qual teórico defendeu né, essa tese do nosso aparelho ideológico do Estado né aqui em relação à escola bom no caso foi aqui letra A ser. Né? letra A questão correta entenderam gente como as questões dessa temática estão relacionadas aqui às nossas tendências, a nossa relação da educação com a sociedade, então por isso que vem as ideias dos autores, né, conseguiram compreender e associar aqui essa temática, é de fácil assimilação e fácil compreensão, e é necessário que você estude isso daqui junto com outros conteúdos, no caso tendências pedagógicas, no caso relação à educação e à sociedade, também a nossa proposta pedagógica, né, essa relação aqui que você vai conseguir resolver várias e várias e várias questões, tá? Então, terminou aqui, vocês vão, se você tem esse tópico aqui no edital de vocês, vocês vão resolver mais questões com toda certeza aí, tá, no seu, na, durante a sua preparação, durante os seus estudos e você vai conseguir, né, fazer essa relação e você vai perceber né, que elas vão se repetindo, né, quantas questões aqui a gente teve a mesma ideia, né, praticamente ali, né, a mesma coisa, elas vão se repetindo. Então, por isso que tem determinadas temáticas que Resolvendo questões, né, vão facilitar mais e mais a sua vida. A resolução de questões ela tem que estar junto com tudo, tudo, em toda a sua preparação e em todos os conteúdos. Mas existem determinadas temáticas de conhecimentos pedagógicos que, é, sem essa resolução de questão, você pode fazer a leitura, por mais que você faça, você não vai conseguir resolver as questões, tá? Então, preste muita atenção e não deixe aqui. Alguém tá me falando que eu pulei a 3. Alguém aí no bate-papo viu isso? Pera aí, gente. Pode ficar aqui comigo na tela, que senão vai ficar parando. Não, gente. Ah, ah, pulei! <laughs> eu pulei mesmo, então vamos lá. Vocês tinham falado aí no bate-papo, eu não vi, tá, gente? Eu não vi. É, a discussão sobre função social e política da escola é, passa pela compreensão das atribuições. Bom, pera aí, gente. Pera aí. Na visa... A respeito da função social da escola, julgue o item seguinte, que diz o seguinte, é, alguém tá, ah, não, alguém do de papo ali tá falando normal, na visão de Saviane, que nós vimos aqui no slide, a função da escola é valorizar o trabalho intelectual e impor a sujeição do trabalho manual. Bom, a questão aqui ela ficou correta, mas é na visão do Saviani, né, dentro da, da, da crítica que ele fez, tá, relacionada ali a essa tendência, né, reprodutivista, tá? Então a questão está correta, sim, vocês que perderam, vocês que falaram aí. Show de bola, que legal, gente, que legal. Sou cansada, deixa eu beber água aqui, gente. Obrigada, obrigada a vocês, bom. Vamos curtir. Muito obrigada, muito obrigada, gente. Quase engasguei aqui. Na questão fiquei na dúvida. Questão 9, a Fernanda falou. Vamos para a questão 9, Fernanda. A pedagogia liberal sustenta a ideia de que a escola tem por função preparar os indivíduos para o desempenho de papéis sociais. Certo. Valorizando a cultura individual. Certo também, viu, Fernanda. Ficou em dúvida porque não tem ali essa essa a, a pedagogia liberal. Não tem ali aquela valorização, aquela participação, né, aquele espaço para ideias democráticas, de valorização da nossa diversidade, tá? Então, sim, né, é valorizar, né, aque... conservar, é conservar aqui, no caso, a pedagogia liberal, mas você que teve dúvida, acho que foi Fernanda que eu falei, amanhã, a primeira parte de tendências pedagógicas, tá? Eu falei bem o, o nosso vídeo de amanhã eu vou falar bem. É, a primeira parte só da parte liberal, na quinta-feira, só a parte progressista, e na sexta-feira, uma grande revisão. Então, eu acredito que vocês não vão ficar com dúvidas em relação às tendências, tá? São vídeos né, que vão ser disponibilizados para vocês a partir das 19 horas. Não são os vídeos de tendências que tem aqui no nosso canal do YouTube, são outros vídeos, tá? Então, com certeza sim, eu acredito que vocês vão gostar muito, viu, Fernanda? Um abraço, vocês. Todos aí. Ah, que legal! Aula maravilhosa. É, Nilza L'Ângela, muito obrigada, obrigada gente. Parabéns, Simone. Parabéns a vocês também, Elaine. Olha, que aula esclarecedora. Oi, Elaine, fico muito feliz, gente. Muito obrigada. Deus abençoe, gratidão, gratidão a todos vocês. Estarei aqui pela mãe, que legal, gente. Camila, já super pedagogo. Né, alguém falou ali, uma ótima aula. Que bom, gente. Água e saúde, né, José? <laughs> obrigada. Obrigada, professora. Obrigada. Todos vocês, Marília. Olha, gente, gratidão, gratidão pela participação de todos vocês, gratidão ali no bate-papo, eu vendo ali, foi show, oh, gente, muito obrigada, muito muito obrigada, né? hashtag sala aqui, as pessoas colocando, é maravilhosa! obrigada, gente, estou muito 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 feliz, viu? Eu quero agradecer todo mundo, todo mundo aqui no bate-papo, todos vocês, né, que ficaram comigo aqui também até o final Dê um print aqui na nossa tela, marca a gente lá na rede, que mais tarde eu vou repostar o print de vocês, isso é muito gratificante também para mim e para a equipe aqui do Pedagogia para Concurso, viu? Muito obrigada, gente. Só agradecendo aqui todos vocês, tá? Você é mil, você que é mil, Rosa. Gente, só falar mais umas palavrinhas aqui, só mais um nome das pessoas. Simone, né, perguntando qual é o tema, amanhã, não sei se é amanhã, Simone, é tendência, às 19 horas, tá? Que legal excelente Sandra excelente Olá no canal do pedagogia para concurso Itamar a Jéssica né a Fabiana a me achará colocou sala aqui Suzana obrigada gente Maria todo mundo aqui né aqui no meu também Tassiane, gente que legal muito obrigada Ângela obrigada gente se eu pudesse falar em o nome de todos vocês muito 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 feliz pela participação de todos vocês muito feliz por tudo, tá? Por todas as aulas, por toda terça-feira estar aqui também, outros dias, né? Estou muito feliz e eu agradeço muito, muito, muito a participação de todos. Só quem é aluno amanhã, tá? Meio-dia na hora do almoço, vou falar com vocês ao vivo e é, espero vocês aqui na próxima aula e amanhã nossa sala de tendências, tá? 19 horas aqui e quinta-feira também, sexta-feira também, às 19 horas, essas aulas vão ser disponibilizadas para vocês. Muito obrigada, tá? Durante a semana vai ter mais informações lá nos nossos stories, nas nossas redes sociais, tá mais materiais para vocês. Muito, muito, muito obrigada. Espero vocês na próxima aula. Boa noite.